Agora tem peculiaridades em desfile. Eu lembro muito bem, ainda trabalhava na Eletropaulo, quando o Davi Capistrano arrumou a rua toda ali, ajeitou tudo ali, do Canaã para o Itararé, né? A gente também fez desfiles no Itararé, com a arquibancada do lado do Sol, o outro lado era tapume. Mas, voltando a esse assunto, foi feito um projeto pela própria Eletropaulo, na época, para fazer uma revisão na fiação, no que tinha ali de potência para poder fazer o desfile. E a prefeitura, na época, não teve a verba suficiente para elaborar esse projeto que a Eletropaulo fez. Então, o que foi feito? Alugaram um gerador, um caminhão, que no começo tudo em ordem, mas quando veio o desfile na época, que era a X9 que vinha antes da gente, e ela estava meio atrapalhada com seus carros que quebraram lá na porta da praia, vindo ao desfile. E determinadas pessoas que comandavam o carnaval na época sumiram com o motorista. Sumiram com o motorista do gerador, desligaram o gerador. E para quem conhece um pouco de eletricidade, para voltar até chegar a 60 Hz, demora até um pouco. Mas sumiu o motorista. E todo mundo atrás do motorista. Aí teve o desfile. Graças a Deus correu tudo bem para a União Imperial. Fomos campeão de novo. Isso foi em, se me falha a memória, 88, 89. Foi naquela época do pentacampeonato. Que faziam tudo para a gente não ganhar o carnaval. Mas legal. Mas chegou o ano seguinte. E por Deus é divino, né? Pela graça de Deus. Que a gente faz é que paga. Na hora, infelizmente, do desfile da co-irmã, apagou tudo. Apagou tudo. E eles estavam no meio do desfile. A gente ficou triste, mas Papai do Céu castigou aqueles que não foi agremiação. Foi pessoas que se intitulavam os reis de Roma, que fizeram essa besteira, mas no ano seguinte Papai do Céu cobrou deles. E ficaram no escuro e aprenderam que tinha que se respeitar e respeitar com certeza a União Imperial. E respeitam até hoje, graças a Deus. Então são várias aqui que a gente lembra agora de momento que aconteceu, que nos deixou, infelizmente aconteceu, mas hoje ficou cômico, né? A gente dá muito risada quando lembra disso. Mas já aconteceu várias situações semelhantes aí, no desfile da portuária, de carro quebrar aqui no túnel, sabe, de pegar fogo no barracão do Pierrot, a 2 dias do desfile. Tem muita história pitoresca aí, muita mesmo, muita que a gente vai lembrar de tudo agora depois de velho, mas dá para lembrar alguns aí que a gente se divertiu e se divertiu muito.